Olá pessoal, boa tarde. Segunda-feira, dia 9 do 3, e ontem a Regina Duarte foi no Fantástico na Rede Globo e deu uma entrevista um tanto quanto dúbia, né? A gente não sabe exatamente o que ela quis falar, quem são a tal das facções que ela afirmou, enfim. Acontece que o General Ramos hoje deu um enquadro nela via Twitter para ela explicar melhor o que ela quis dizer. Primeiro que dá uma entrevista, uma exclusiva para a Rede Globo, a Rede Marinho, que é comprovadamente inimiga do governo, já é algo de se espantar. Ela poderia ter dado para a SBT ou para a Record, mas ela escolheu dar para a Globo, tá? E segundo, falar aquelas coisas sem nomear, sem deixar claro o que ela quis dizer, é sim uma afronta. Claro que eu desejo que a Regina faça a melhor administração possível, seja o mais transparente possível, mas está lotando as secretarias, Funartes, enfim, com pissolistas, PMDBistas, não é a melhor saída. E ainda dá a declaração que ela deu ontem na Globo, chamando de facção. Quem é, afinal, a facção que ela se dirige? Então, o ministro da Secretaria do Governo, que é o general Luiz Ramos, Luiz Eduardo Ramos, enquadrou a Regina Duarte, que disse que uma facção a ataca. Aspas, são seus ministros e secretários que devem se moldar aos princípios publicamente defendidos pelo presidente da República. Não ao contrário, disse o general no Twitter. O uso do termo facção em entrevista sem nomear os seus supostos integrantes dá a entender que há divisões inexistentes e inaceitáveis nesse governo. E finalizou: devemos trabalhar todos pelo mesmo objetivo, seguindo a orientação político-ideológica do nosso presidente e defendendo os valores e convicções do povo brasileiro. Ficou muito mal a postura dela na Rede Globo. Nós não sabemos ainda se o Jair vai chamar ela para conversar e dar uma chance para ela, porque às vezes basta uma explicação, a gente sentar, conversar com a pessoa, olho no olho, ele retorna dos Estados Unidos amanhã. A gente está com esse problema aí da queda das bolsas por conta da baixa de preço do petróleo. Isso envolve diversas coisas, como queda na receita dos municípios. Enfim, a gente vai conversar sobre tudo isso na live com a Thaís hoje à noite. Mas já tem tantos problemas para ele ir na Rede Globo e criar mais um problema, né? Chamando alguém de facção que ataca. Quem é a facção? A facção da Rede Globo, que os artistas atacaram Regina? A facção dos bolsonaristas, nós que ficamos indignados com as exonerações que ela fez? Quem afinal é a tal facção? E isso incomodou muito o general Ramos e, portanto, a Regina tem que sim vir a público dar uma explicação, porque se ela está se referindo a nós como facção, foi essa facção que conseguiu tirar o PT do governo e conseguiu eleger um governo de direita que está aí melhorando a economia, diminuindo o desemprego, melhorando a educação. Quem viu as caixas que o MEC enviou para casa das pessoas com lápis de cor, canetinha, tinta guache, um conjunto completo para as crianças estudarem? Esse é o governo que essa facção elegeu, se é isso que ela quer dizer. Eu não assisti a entrevista, eu peguei esse trecho que ela fala das facções, estou sendo muito clara aqui com vocês. Então, deixem aqui para mim, nos comentários, quem assistiu a entrevista, se realmente eu senti que ela se dirigiu a nós, tá? Falando que nós estamos atacando ela por conta das exonerações. Agora, se você sentiu diferente, deixa aqui para mim nos comentários. Ou se você pensa o mesmo que eu, sim, realmente ela atacou os bolsonaristas, deixa aqui para mim nos comentários. Vamos conversar sobre isso. Fiquem todos com Deus.